Tá forte, meu irmão. Vamos ver se eu consigo aí com o peso do batom, né? Peso pra caralho. Vamos lá. Tá leve, tá leve. Bora. Tá valendo. Bora. Bora, bora, bora. Vou mandar o final. Bora, cara. Vamos lá, Marcão. Tá leve, tá leve. Tá leve, tá leve. Isso aí. Pra quem pegar 200 kg no terra, isso aí é nada. Vamos lá, vamos lá. Próximo carnaval vai estar como? Grandão! Ah, aí você bota fogo assim. Ah, sim. Bora. Vamos. Bora. Vamos lá, Marcão. Vamos lá, tá leve, hein? Só cenzinho. Aê, garoto. Thank you.
É que tá pra mim? Tá grande pra caralho. Eu vou muito isso aqui, para. Bora, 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 bora. Vamos, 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 mais uma, mais uma, mais uma, mais uma. Isso. Aê, garoto. Vai passar esse ó.